Salve, salve! Estou passando para desejar um feliz Dia Internacional a todas as mulheres, especialmente a minha esposa, Rosemary, minha mãe Zenólia, minha sogra Isaura, minha irmã Cris e a todas as mulheres. Que Deus abençoe vocês, tragam paz, saúde, prosperidade, dignidade, respeito, que é muito importante. Então, feliz Dia Internacional da Mulher, que é todos os dias, essas guerreiras que batalham e, é claro, sacrificam muitas vezes as suas vidas em prol dos seus filhos. Então, meus parabéns, tá? Que Deus continue abençoando vocês. Até mais!